Olá! É hora do sono, você busca o silêncio total, aquela paz, aquela tranquilidade na hora de dormir, mas aí perto de você ou do seu lado tem alguém que parece que é tão individualista que quer dormir sozinho, porque ronca tanto, me perdi, ronca tanto que, olha, eu nem sei mais o que está acontecendo, nem começou o vídeo, nem começou, vamos tentar levar isso com humor. Então, solta essa vinheta aí. Olá, Eu vou jogar água gelada nesse porco roncando. Hello, friends! Sejam todos bem-vindos ao Idiota no Com Rodrigo. E nesse vídeo vamos ver os roncos mais engraçados, né? Vamos assistir junto e vamos reagir aos roncos mais hilários, né? Parece que a pessoa tem alguma coisa entalada na garganta, né? Então, vamos assistir o primeiro aqui. Eu vou colocar o meu fonezinho para eu acompanhar a bizarrice também. Vai aparecer na tela. Enrolou tudo aqui, gente. Sai daqui. Vamos lá, vamos assistir o primeiro videozinho. Tá enrolado aqui ainda, sai daqui. Vamos lá. Primeiro ronco. Vamos ver. Na tela. Que é isso? Parece um caminhão isso aqui, gente. Que coisa horrível isso aqui. Parece que o cara... Eu vou tirar o fone. Parece que o... Que parece isso aqui? Parece que o cara... Eu nem sei o que parece. Eu acho que o cara tava pensando que é um rinoceronte. Eu sei lá. Estão prontos para mais um? Você acha que isso tava bizarro? É que você não vai ver mais pra frente no vídeo como é que vai estar. Vamos ver mais um ronco aí. Vamos lá, na tela aí, aparecendo o videozinho. Que é isso? Que tipo de ronco é esse aqui? Eu quero ver de novo isso aqui. Vamos lá. Mais uma vez aqui. Vamos lá. Que é isso? Parece que a tiazinha aqui tá tomando um espanco. Parece que ela tá... Eu nem sei o que parece. Olha, de novo. Que ronco é esse? Parece que a tia tá... Sei lá. Parece que tem alguém batendo nessa tia. Que ela tá lá... Ah! Parece que ela tá gritando, gente. Eu vou gritar agora. Deixa eu já pedir para você se inscrever no canal aqui e ativar o sininho para você não perder nenhuma notificação de novos vídeos idiotas aqui no canal. E vamos lá para mais um videozinho bonito. Vamos lá. O cara tá... Esse cara vai apanhar muito depois, gente. Esse cara vai apanhar demais depois. Colocou um aviãozinho ali na própria mulher roncando. Esse cara vai apanhar depois. O cara... Tá lindo, tá um ronco lindo, gente. Tá maravilhoso, parece um avião realmente voando pra longe daqui. E agora o avião vai. Eu também vou. Para mais um ronco bonitinho. Vamos lá. Que é isso aqui? Quem é que ronca desse jeito? Parece que o cara tá tocando um instrumento, sei lá. Vamos ver mais uma vez isso aqui. Não é possível. Isso aqui não tá... Olha lá. Tá parecendo um ruído de, sei lá. Eu nem sei o que tá parecendo isso aqui. Tá muito bizarro, cara. Parece que o menino tá dançando aqui. Parece que o menino tá riscando alguma coisa. Riscando o garfo no prato. Eu nem sei mais. Parece que eu vou embora. Parece abrir uma porta com uma porta enferrujada. Alguém dá
Não, tapa nesse cara, ele vai morrer. Que é isso, gente? Não, não ri não. Esse cara vai infartar aqui, gente. Esse cara vai infartar. Que isso? Não, depois que parou o vídeo, esse cara foi pro hospital. Não é possível, gente. Parece que o cara tava sei lá. Tava tocando uma corneta. Uma vuvuzela da Copa do Mundo. Deve ser, esse cara tava uma vuvuzela. Então lá, parece um... Tá parecendo um trator. Até aqui tá feio. Vamos ver. Meu, que é isso? Parece que... É um ronco crescente o negócio. O cara começa devagar e... Esse cara vai morrer, gente. Não é possível. Nossa. Que é isso? Parou? Parou? Alguém ajuda, esse cara morreu. Não é possível. Ah, acorda aí. Acabou o vídeo. Esse cara morreu, não é possível. Parece que o cara tava engolindo uma vitrola ali, não sei. O cara tava lá. Tava engolindo, não sei. Esse cara é um motor de Opala, 1980 lá, sei lá. Parece que o cara tava... Parece que o cara queria uma Harley Davidson. Mais um aí na tela. Parece que é uma porta de armário abrindo. Olha, tá fazendo ligar a moto, tá batendo o pezinho na moto. Meu, olha isso. Parece a moto passando aqui na frente agora. É igualzinho. Que coisa bizarra, gente. Olha a cara. O cara tá parecendo um motor de um caldo de cana. Se você colocar a cana na boca dele, vai sair pelo nariz o caldo de cana. Tá parecendo as Kombi que vem de caldo de cana. A cana ali na boca do cara. Ah! Vamos lá. O do Serrote tá igualzinho. Até aqui tá maravilhoso. Esse aqui foi maravilhoso. O cara ronca e parece que em intervalos curtos. O cara tá... E parece que tá serrando a madeira realmente. Vou assistir mais uma vez aqui, cara. Essa parte é melhor. Parece que tá na madeira. Parece realmente que estão cortando a madeira. Que amigos bons, né? As bandas de traidor. Mas se você ainda não se inscreveu no canal, já vai aqui embaixo, se inscreve e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeos novos e idiotas. Vamos lá para mais um ronco, porque esse aqui tá maravilhoso esse vídeo aqui. Vamos lá, mais um aqui na tela. Tá parecendo uma gralha, tá igualzinho. Olha que coisa bizarra. Tá parecendo uns passarinhos no fio de manhã aqui. Que coisa. Tá igualzinho. Tá igualzinho o passarinho de manhã que fica lá. Que isso? Esse... Esse tá parecendo o trator da prefeitura que passa aqui. Tá igualzinho. Tá igualzinho, parece... É uma foca? É, parece uma foca. Alguém falou no vídeo, parece uma foca.
Tá igualzinho uma foca, parece que a gente tá na Antártida ali com um monte de foca. Pega as focas e... Comenta aqui embaixo se você conhece alguém que ronca desesperado, igual essas pessoas aqui. Comenta aí. Ou se você ronca, né? Nunca se sabe, já aproveita. Se inscreve no canal aqui, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo neste canal e nós ficamos por aqui. Assiste sugestões que estão aparecendo aqui embaixo. Tchau! Tchau!